Novembro chegou e com ele a hora de começar a planejar a comunicação do próximo ano. Muitas empresas não sabem por onde começar e nem conseguem vender internamente a importância do planejamento integrado de comunicação. E é exatamente sobre isso que nós vamos falar no nosso vídeo de hoje. A importância de ter um planejamento integrado de comunicação para 2022. Seja bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal Comunicação Integrada, Cursos e Soluções. Eu sou Isabela Pimentel, professora consultora especialista em gestão de projetos e planejamento de comunicação. Você que chegou nesse vídeo deve estar se perguntando, novembro, dezembro, realmente eu preciso ter um planejamento de comunicação para o ano que vem? Por que eu não pego tudo do ano passado e replico? Ou por que eu não sigo sem planejamento fazendo tudo no feeling? Você quer passar por uma crise? Se a resposta é não, esse é o primeiro argumento, claro, para você trazer para a sua diretoria nessa época do ano. Quando nós temos um processo sistêmico e integrado e estruturado de planejamento, a empresa ela sabe para onde vai, ela sabe com quem ela precisa falar e ela também sabe onde ela quer chegar, que resultados de comunicação ela quer atingir ao final do ciclo. Se ao longo do ano de 2021 a sua empresa fez campanhas, mas não mensurou, fez uma série de atividades e não tinha indicadores para acompanhar, como que em 2022 você quer olhar para trás e ter resultado? A gente só consegue melhorar aquilo que a gente mensura, não é mesmo? Então, para começar esse período de fim de ano e mudar essa realidade para 2022, nesse vídeo de hoje eu vou trazer para vocês 4 argumentos para ter um plano de comunicação integrada na sua empresa. Vamos lá? O primeiro argumento para você defender junto à sua diretoria, junto ao seu gestor, o papel do plano de comunicação integrada é que ele vai permitir à sua empresa ter um discurso sinérgico para fortalecer o relacionamento da sua organização com os públicos prioritários. Ou seja, tendo esse plano macro, a sua empresa ela não vai falar de um jeito uma hora, de outro jeito. Ela vai ter um tom de voz estratégico e que vai ajudar a fortalecer relações, consolidar a posição da sua empresa naquele segmento, naquele mercado. Esse é o primeiro ponto da gente defender o plano de comunicação integrada. O segundo ponto é que quando você tem um plano de comunicação integrada vigente para a sua organização, você foca no estratégico. Novas campanhas vão surgir, novos desafios vão surgir, mas o planejamento vai te dar a linha mestra, ou seja, aqueles macro temas que você vai trabalhar ao longo de 2022. E quando surge uma demanda de última hora, se ela não é estratégica, você pode dizer não, porque você tem ali o plano que te deu a sua linha de base do que é ou não estratégico para a comunicação da sua empresa ao longo de 2022. O terceiro ponto, que é um benefício e uma vantagem da sua empresa ter um plano de comunicação em 2022, é ter um plano que vá trazer resultados para os negócios. E você vai estar se perguntando, mas o que o plano de comunicação tem a ver com o plano de negócios? Tudo. Se você começar a estudar o plano de negócios da sua empresa, as diretrizes e as metas que a empresa quer atingir em 2022, você vai conseguir também pensar em ações, planos e estratégias de comunicação para que a comunicação da empresa acompanhe o ritmo dos negócios. Digamos que a sua empresa quer ter uma sede em outro país. Vai ser necessário um mapeamento de públicos, vai ser necessário uma campanha, vai ser necessário ações de relações públicas. Por que você já não começa a pensar isso agora? Conhecendo os objetivos de negócio de 2022, se aproximando da liderança. É assim que a gente faz comunicação estratégica. Se aproximando da liderança, se aproximando da gestão e, claro, caminhando junto com a estratégia de negócios. O quarto e último ponto desse vídeo é a prevenção de crises e o monitoramento de possíveis riscos. Quando você está preparando um planejamento de comunicação integrada, você olha para os cenários. Seja o cenário mais próximo à empresa, o microambiente, ou seja o cenário político, econômico, social, ecológico e o ambiente legal, que é a chamada análise PESTEL. Quando você então está preparando o seu planejamento de comunicação, você vai conhecer alguns cenários e nesse conhecimento dos cenários você vai mapear riscos. Então imagina você começar 2022 sem saber o que comunicar, que riscos o seu mercado vai ter, o que é um risco para o seu setor, o que é um risco para a sua reputação e para a sua marca. Então, quando a sua empresa ela tem um plano integrado de comunicação que é fruto de um diagnóstico também
integrado, que considera processos, ambiente, concorrência, você, antes de executar qualquer coisa, já tem uma visão muito clara dos potenciais riscos. E aí você não vai gastar tempo, equipe e esforço fazendo coisas que vão trazer risco para sua marca. Então, nesse vídeo de hoje, nós conhecemos 4 bons motivos para sua empresa investir em planejamento de comunicação para 2022. Se você gostou, acompanhe a comunicação integrada também em outras redes sociais, compartilhe esse vídeo com um amigo, com outro profissional e não esqueça de que para termos resultados efetivos, precisamos conectar pessoas e estratégias aos processos de comunicação. Muito obrigada por estar acompanhando aqui o canal com a gente até novembro. Teremos aí 2022 com muitos desafios de comunicação pela frente e essa série de vídeos especiais para o ano que vem com certeza vai te ajudar muito. Muito obrigada e até o nosso próximo vídeo. Até lá!